Oi, tudo bem? Eu espero que você esteja muito, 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 muito bem. Bom, hoje eu vou gravar um tour pelo meu guarda-roupa. Vou mostrar o que eu consegui pra vocês. Aqui é a parte de cima que eu coloco os sapatos, né? Porque, eita, a moto passa bem na hora. Que a gente vai comprar uma sapateira, mas por enquanto, como a gente se mudou, né, há pouco tempo, aí tem coisa pra comprar ainda e tudo mais. Mas por enquanto, tô deixando os sapatos em cima. Tem algumas coisas também, tipo coisas maiores, sabe? Eu deixo lá em cima. E aqui as minhas roupas, que eu arrumei, na verdade, eu arrumei meu guarda-roupa. Essa semana é só a parte da maquiagem que eu sempre bagunço toda hora. Bom, aí eu separei, né, as roupas, tipo blusinha e tudo mais, novas, e as novas, né, que saía de usar mais assim dentro de casa. Aí essa toalha aí que eu mostrei, ela foi que minha tia me deu. Eu uso ela às vezes, mas eu tenho uma outra mais novinha também. Aqui a parte de baixo, isso aí eu ganhei, tipo, roupa, sabe? Esses dias, então, tipo, isso aí, eu acho que é uma blusinha de lã, não sei. Aí essa parte do meio é de shorts, e aí eu separo os shorts novos, né, pra sair de usar dentro de casa. E essa última parte é mais agasalhos. Aí, tipo, tem lá em cima do guarda-roupa, coloquei um saco. Como é que tava fazendo mais calor, eu coloquei um saco com as roupas mais grossas de frio. E lençóis também eu coloquei numa sacola lá em cima. E aí embaixo eu só deixei os agasalhos mais fininhos, caso, não sei, né, vai que mude o tempo, não sei. Aí eu já tenho, só que, tipo, os mais finos, sabe? Os mais grossos eu deixei lá em cima do guarda-roupa mesmo. Que eu acho que agora, no momento, aqui não vai fazer tão frio assim, de repente. Não tem tanta necessidade. Aí o meu guarda-roupa, que não tá tão novinho assim, porque já veio da outra casa, né? Então a gente se mudou e aí, tipo, sujou. Chegou a quebrar o pezinho e tudo. E aí a gente teve que arrumar uma coisa pra se mudar. É mó rolê. Aí a minha fitinha do show do Luan Santana, que eu fui em 2017, se não me engano. É, por aí. Aí eu tenho o tercinho pendurado também. Eu deixo tudo pendurado aí. E é isso aí. Oi. Tem um espelho. E aí essa parte eu coloco chapinha, sabe? Coisas assim de cabelo. Aí do meio é coisas pra unhas. Sabe? Essa parte é mais de beleza. E embaixo coisas mais de cabelo. Tudo mais. Aí tá a touca, né? Que eu já usei aqui no vídeo. Ó, tá vendo? Botox, hidratação. Aí o secador tá ali atrás. Aí a bolsa. Aí tá aí a chapinha, babyliss, tá vendo? Eu deixo essa bolsa em cima e tem coisa de pintar cabelo e tudo mais.
Bom, acho que eu já mostrei tudo, né, dessa parte. Não tem como mostrar um por um, é muita coisa, mas é isso. Aí essa parte aqui é de esmaltes, tá vendo? E essa caixinha aqui roxinha, eu guardo coisinhas de cabelo, brinco e tudo, sabe? Essas coisinhas assim. Tá vendo? Bom, aí essa parte, aí tem a maletinha de esmaltes, né? Aí aqui tem o meu bonezinho, tá vendo? Que eu vou usar ele, que eu comprei há pouco tempo. Não costumava usar muito, mas eu sempre quis, então acho lindo. Aí aqui tem essas lixas que minha mãe comprou há pouco tempo. Aí aqui, tá vendo? Tem umas giletes aqui, pente, e aí eles têm os remédios, né? Vocês já viram? Aí acho que ele tem uma, tipo, uma caixinha, sabe? Uma caixinha com umas bonequinhas dentro de pano, não dá pra abrir que eu só tô usando uma mão. Aí tem acetona, água oxigenada, tem um sabonete líquido ali também. Aí tem uma capinha de celular. Aí aqui tem esse suporte pra escova, sabe? Que deixa escova, pente em pé, sabe? Vou colocar aqui embaixo pra ficar mais claro pra vocês verem.
Aí, acho que foi isso, essa parte. Aí, aquela escova tá ali porque tá cheia de cabelo, tá? Aí eu deixei ela ali porque eu usei há pouco tempo. Aí eu deixei ela ali, tem que tirar o cabelo pra poder botar de volta no suporte. Aí ali tem uma velinha, essa velinha eu ganhei num aniversário. Muito linda, cheirosinha. Aí aqui tem esse chaveirinho que a gente ganhou lá no teatro, que é tipo é de cangaceiro. Aí tem outro chaveirinho ali embaixo. Aí tem meu bracelete, que eu amo. Aí tem esse chaveirinho do o filme Death Note, né? Não sei se vocês conhecem o anime, que a gente comprou no evento aqui da perto de casa, que teve, uma cidade aqui perto da minha. Aí tem um broxinho também. Eita. Caiu ali pra baixo. Esse suporte aí, gente, é muito legal, esse suporte. Acho que também foi do aniversário de uma menina, de uma amiga. Aí, gente, tem a minha torre, que eu ganhei de presente da minha mãe de Natal. Já faz um tempinho que eu tenho ela. Amo, sou apaixonada pela torre. Eu arrumei esses dias, gente. O guarda-roupa sempre eu dou uma arrumada. Aí tem o desodorante, esse óleozinho que já tá acabando, inclusive, eu uso pro meu cabelo. Ele é muito bom, porque às vezes parece que meu cabelo tá ressecado quando penteia, sabe? Ressecado, desfiado, não sei. Aí eu uso ele e é super bom. Aí tem meu gloss que eu deixo aí, que eu uso muito. Aí tem as coisas de cabelo, sabe? Pra crescer cabelo, crescimento. Essas coisas, tem creme também corporal e tudo mais. Tá faltando inclusive um creme hidratante, porque como eu tô levando pro teatro, eu tô deixando dentro da bolsa. Aí, gente, nessa caixinha eu ganhei da minha mãe também, eu deixo joias, sabe? Tipo, colar, brinco, essas coisas assim que são mais pequenininhas. Aí, gente, esse suporte que tá embaixo dessa caixinha que eu tô mostrando é tipo um formato de uma bíblia, sabe? Que foi o convite de aniversário de uma amiga nossa, daqui, de uma amiga minha. E é muito pesado, não tem como pegar pra mostrar de perto. Aí, isso aí, gente, é o suporte do meu óculos escuro que eu ganhei da minha mãe, que ela foi fazer o óculos dela e aí deram de brinde. Não tem como abrir, que eu também só tô com uma mão. Mas qualquer dia, em outra oportunidade de vlog, eu mostro pra vocês quando estiver usando. Esse aí é o sérum, gente, que eu já usei, né, em vocês. Eu uso em mim, muito bom, gosto muito dele. Então, acho que é isso, gente, essa parte. Acho que eu já mostrei, né? Agora vamos para as gavetas. Gente, a gaveta quebrou, cara. Meu Deus. Essa parte é a parte das minhas makes, gente, tá uma zona, não reparem. Porque eu arrumo e a parte da maquiagem é o que eu mais mexo. Então eu sempre
tá muita bagunça, então não repare nisso. Ali tá o espelho, as sombras, tudo, minhas maquiagens fica aí, esponjinha, sabe? Bom, acho que foi isso a parte das minhas maquiagens. Não tem como mostrar tudo que eu só tô com uma mão. Não tem como pegar, tipo, um por um, senão o vídeo fica muito, muito grande. Não dá pra mostrar tudo. Aí, essa parte de baixo, tem até uma chavinha ali. As partes mais, né, tipo, íntima, né, digamos. Que tem roupa de dormir, sutiã, não reparem, tá, gente? Mas, calcinha, essas coisas assim, sabe? Aí tem um biquíni ali, tudo, top, essas coisas assim, sabe? Meia. Prontinho, gente, eu acho que é só isso mesmo, não tem que mostrar muita coisa. A gaveta com dificuldade de fechar, mas foi... O guarda-roupa tá um pouco sujinho, mas é porque a gente, né, foi de mudança. Aí tem que limpar ele. Eu já limpei, passei pano e tudo, mas sempre fica alguma coisinha. Com maquiagem suja mais rápido ainda. Então, foi isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. E até a próxima. Tchau, beijo.